E aí, família, tudo verde com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal. Eu peço que vocês cheguem aqui no vídeo deixando o like e já se inscrevendo no canal se vocês não forem inscritos ainda, tá, gente? Verifiquem aí se o sininho de notificação de vocês está opção todas para vocês não perderem nenhum vídeo aqui do canal. Hoje eu trouxe um giro de notícias, vou falar aqui sobre as polêmicas do futebol. Gente, esses 3 dias aí deram o que falar. Primeiro foi o Matos, aí veio o Praz e respondeu o Matos. E hoje o Felipão deu uma entrevista também pra Transamérica. Então eu vou trazer pra vocês aqui com exclusividade o que eles falaram. Vou deixar a minha opinião, quero saber a de vocês também, tá bom? Então solta a vinheta e bora pro vídeo. Quando surge ao viver de imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prélio não tarda. E o Palmeiras, no ardor da partida, transformando a lealdade em padrão, sabe sempre levar. Eu sei que esse momento tá difícil, gente, mas eu queria apresentar para vocês aqui um parceiro do canal que chama Popsi, gente. E é uma forma aí de vocês ganharem uma graninha extra. Eu sei que tá todo mundo desesperado, mas você tem com certeza algo na tua casa que você precisa se desfazer, então você pode fazer uma grana nisso. É que é um aplicativo de desapego. É super fácil de utilizar, você tira a foto do produto automaticamente, ele tem um mecanismo ali que consegue identificar o que você está querendo vender, coloca o valor que você quer naquele produto e esse produto automaticamente fica visível para as pessoas que moram ali na sua região, então você já economiza com o frete. É um aplicativo que a Cássia aqui do canal, uma palestrina, recomenda para vocês. Vou deixar o link aqui na descrição. É totalmente gratuita, a Pops não fica com R$ 1, é todo seu e tem para Android e tem para iOS. Belezinha? Agora bora pro vídeo. Bom, gente, Felipão, numa saída muito contestada pelo ídolo que ele é do Palmeiras, por tudo que ele já conquistou no Palmeiras, então meio que a torcida ficou dividida. Até hoje a gente tenta buscar um entendimento, porque assim, eu fui uma das pessoas aqui que pedi muito a saída dele, mas pelo que ele estava fazendo em campo com os jogadores, que eu não via nada de diferente, enfim, a gente vai falar sobre isso. E ele foi perguntado, eu vou deixar aqui na descrição, gente, o link da entrevista, se vocês quiserem assistir. Ele deu a entrevista pra Transamérica, é no minuto 19 mais ou menos que ele começa a falar sobre o Palmeiras, então vocês já cliquem lá no vídeo e já vão pro ponto que ele fala, porque ele fala bastante da seleção também. Então eu vou deixar minha opinião aqui, o que eu entendi sobre, né? Ele fala primeiro aí sobre a saída dele do Palmeiras, que ele, na verdade, ele fala sobre o Alexandre Matos o seguinte: o Alexandre Matos era funcionário igual ele, né? Gente, eu tenho muita raiva de falar sobre o Alexandre Matos aqui, porque eu acho que o Alexandre Matos já fez muita merda no Palmeiras. Quem me acompanhou ano passado sabe o tanto que eu batia no Alexandre Matos aqui, que eu implorava pela saída dele. Mas enfim, então ele fala de uma forma de que o Alexandre Matos também era funcionário. E ele falou assim que o entendimento de que ele não servia mais pro Palmeiras veio além do Alexandre Matos, né? Veio da diretoria, veio de alguém lá de cima. Quando ele fala de alguém lá de cima, eu tenho a interpretação de que esse alguém lá de cima se torna o Maurício Gagliotti. Quem que era maior que o Alexandre Matos ali no Palmeiras era o Maurício Gagliotti. Por mais que eu ache, né, que o Matos ali que comandava muito mais o Palmeiras do que o Maurício Gagliotti. Até em muitas entrevistas era o Matos que vinha e falava, né? E o Maurício Gagliotti sempre se escondia e tal. Para mim, o Maurício Gagliotti deu autonomia para o Alexandre Matos em muitas coisas, até em contratações de jogadores, mas enfim, isso aí a gente falou muito ano passado. E no meu entendimento, é que ele quis dizer que veio do Maurício Gagliotti essa demissão. Até me surpreende, porque é uma das vontades do Felipão ter voltado ao Palmeiras foi sim do Maurício Gagliotti, né? O Matos, eu acredito, se deixasse por ele deveria ter, ele contrataria o Menezes ali no lugar do Felipão, com certeza seria a opção de técnico dele naquele momento. Mas o Felipão foi contratado até por uma vontade do Maurício Gagliotti. Então me surpreende essa decisão ter vindo dele. Eu acho que foi num conjunto. Não entendo até o porquê do Felipão defendendo, falando que o Maurício Gagliotti era um funcionário tanto quanto ele. Isso me deixou um pouquinho intrigada, eu posso dizer. Porque para mim a decisão tinha vindo mesmo do Matos e não do Maurício Gagliotti. Para mim o Maurício Gagliotti era quem
apoiava a permanência dele. Gente, você vê que no Palmeiras é tudo meio complicado, né? Você tem um entendimento de uma coisa totalmente diferente do que é. E me surpreendeu porque eu achei mesmo que o Felipão iria falar ali abertamente que a decisão tinha vindo do diretor de futebol do Palmeiras. Enfim, enfim, enfim. E aí ele também é perguntado sobre o porquê nós perdemos aquele Campeonato Brasileiro do ano passado. Por que que o Campeonato Brasileiro escapou ali pelos nossos dedos, né? Se antes da parada da Copa América o Palmeiras estava muito bem. Eu também vou trazer o meu entendimento aqui, porque eu até fiz no meu pós-jogo, gente, contra o Corinthians, falando sobre isso, falando que o Palmeiras perdeu o campeonato pra ele mesmo, né? Qualquer clube da Série A que estava ali na segunda colocação iria ultrapassar o Palmeiras, iria ser campeão. Por infelicidade, era o Flamengo com um elenco bom, um elenco concentrado no que queria e conseguiu ganhar o Campeonato Brasileiro. Palmeiras, depois que voltou da parada da Copa América, teve ali um momento de desconcentração dos jogadores. É lógico que o Felipão jamais, até por questão de ética, iria dar uma entrevista e dizer que não, a culpa não foi minha, a culpa foi dos jogadores. Jamais ele falaria isso, mas eu tive o entendimento de que ele quis dizer que o Palmeiras, o time do Palmeiras, perdeu um pouco o foco, né? Tanto que ele cita, dava certo com o Deyverson antes da parada da Copa América, depois não deu mais. Então, meio que ali não funcionava mais nada. O meio de campo do Palmeiras não funcionava mais, os atacantes não funcionavam mais, os nossos laterais não funcionavam mais. E até a demissão do Felipão me vem na mente que ele saiu do Palmeiras até por conta do que o Palmeiras estava apresentando em campo. Vocês sabem, gente, que treinador tem um cargo muito contestado, né? Eles acabam tendo uma pressão muito grande porque eles são responsáveis por fazer o time do Palmeiras. O time, eu tô falando do Palmeiras, mas o time treinar. O time do Palmeiras me parecia mal treinado. Tanto que eu acho que uma das maiores. Um dos maiores motivos do Palmeiras, do Felipão ter saído do Palmeiras, foi a insistência com o Deyverson, que a gente via que o Deyverson não dava mais certo e ele insistia no Deyverson. Naquele Palmeiras e Grêmio, lá no finalzinho, ele botou o Deyverson, ainda falei, gente, ele botou o Deyverson pra ser a salvação da pátria, sendo que o Deyverson, meu Deus do céu, não tem condição de defender. E por isso, muitas vezes eu pedi aqui pra que o Felipão fosse dispensado, porque eu não via algo diferente no Palmeiras, eu não via, o sistema de jogo era sempre o mesmo, aquela mesmice, o Felipão não mudava, insistia com o Deyverson, e a gente se esguelava aqui, e assim, pra mim foi uma junção de coisas, o Palmeiras não se ajudava com os jogadores que tinham ali em campo, né, então ninguém se ajudava. Enfim, aí que o Felipão foi demitido do Palmeiras, mas o meu entendimento é que faltou o foco dos jogadores, né, a culpa maior foi do time do Palmeiras que não quis jogar. A gente também foi eliminado da Copa do Brasil precocemente, que a gente tinha total condições de ganhar, né? A gente foi eliminado da Libertadores com um resultado favorável. Então, pra mim, foi que o Palmeiras ali, o time do Palmeiras, os jogadores, o elenco, perdeu a concentração no Campeonato Brasileiro, acabou focando em outros. Eu digo, posso dizer aqui, a Libertadores acabou perdendo o foco, e aí que a gente não conseguiu nada. Até naquele Palmeiras e Corinthians, o Palmeiras empatou, que eu fiz um pós-jogo pé da vida também, enfim, entre outros resultados aí, que foram bem, bem ruins pro Palmeiras. Então esse é o meu entendimento da entrevista, eu queria que vocês assistissem depois, vocês tirassem a conclusão de vocês sobre o que aconteceu com o Palmeiras, o porquê que o Felipão foi demitido do Palmeiras, se veio mesmo essa decisão do Maurício Gagliotti, a pressão da torcida. Enfim, o Felipão jamais vai deixar de ser o técnico, um dos maiores técnicos. Pra mim, eu posso dizer que o maior técnico vencedor aqui da Sociedade Esportiva Palmeiras, por ter trazido aquela Libertadores tão sonhada pra gente, né? Voltou agora aqui em 2018, nos trouxe o Campeonato Brasileiro, que foi importantíssimo pra gente, né? Pra mim, o Felipão que salvou de verdade o Maurício Gagliotti aí de terminar os anos que ele tem aqui no Palmeiras como presidente sem nenhum título. Pra mim, ele que salvou, ele que nos deu o título de 2018 e em 2019, por infelicidades, não conseguimos e o Flamengo foi campeão. Mas enfim, você vê um despreparo também da diretoria do Palmeiras, da era Matos, 2015 a 2019, se passaram 10 técnicos pelo Palmeiras, inclusive a gente estava falando isso sobre no debate Alviverde, no nosso grupo. Iremos abordar esse assunto hoje, gente, na live, então conto com vocês hoje na live, às 8 horas da noite, no canal do Debate Alviverde, vou deixar aqui na descrição. Iremos abordar um pouco mais esse assunto, sobre os técnicos, né, passaram pelo Palmeiras e tiveram um período muito curto aqui, então você vê um despreparo da diretoria sobre isso, então conto com vocês lá às 20 horas, né, conto com vocês lá. Enfim, gente, eu queria que vocês
entendessem o que eu quis dizer aqui pra vocês, a interpretação que eu tive. Eu não entendo muito, vocês me perguntaram até pra falar aqui, ah, Cássia, fala aí sobre o Matos, sobre o Praz, que o Praz acabou dando no meio do Matos aí. Gente, eu não consegui assistir inteira a entrevista do Matos, porque eu não tenho estômago pra isso. Eu li um pedaço no Globo Esporte, no globoesporte.com, sobre a entrevista do Matos, falando do Praz, falando que o Praz tinha um salário no Palmeiras um dos maiores, né? Falando que a decisão ali tinha sido tomada por X, Y, e que não tinha sido tomada apenas por ele, que ele não, que ele acha injusto esse ressentimento que o Praz tem com ele. Mas, gente, quem sabe o que aconteceu na verdade são os dois, né? E o Praz é uma pessoa muito tranquila. O Praz veio a público ontem, deu uma entrevista pro Fox Sports, arregaçou com o Matos. Pra mim, ele deitou o Matos no chão, pisou em cima, né, ele falou ali com propriedade, e eu prefiro acreditar no Praz, que sempre foi uma pessoa íntegra, que sempre honrou o manto, que foi uma pessoa muito, muito transparente, que nos ajudou em muitos momentos, do que acreditar no Matos, que já foi pego em mentiras há muitas vezes. Não estou aqui falando, defendendo que o Praz tivesse que ficar, por mais que eu defenda essa posição, mas eu entendo a de vocês, falando que por conta da idade e tudo mais, eu respeito a opinião de vocês. A minha posição seria que ele deveria ficar. Ele comenta sobre o contrato de gaveta, porque teve um contrato de gaveta, sim, com o Jailson, né, e isso prejudicou que o Praz ficasse. O Praz fala que ele não era um dos maiores salários do elenco, e eu acredito no Praz. Eu não acho que ele é uma pessoa mentirosa. E eu tenho, assim, até uma certa ânsia de falar o nome do Alexandre Matos. Ele fala por muitas vezes, repete, que ele tem um sonho de voltar à Sociedade Esportiva Palmeiras um dia. E eu, Cássia Poggi, espero que nunca mais ele retorne ao Palmeiras, porque, gente, eu acho que eu vou enlouquecer o dia que isso acontecer. Eu espero do fundo do meu coração. O que ele tinha que fazer pelo Palmeiras, ele já fez, ele teve alguns acertos, eu acho que ele até foi melhor, e até agir, né, também do nosso debate, a Viverde, ela comenta sobre isso, ela fala que ele foi melhor ali com o Nobre. Por quê? Porque o Nobre, ele botava rédea, né, não era igual o Gagliotti, que pra mim o Gagliotti deixou tudo nas mãos do Alexandre Matos. Então, com o Nobre, ele conseguiu trabalhar um pouco melhor. E aí, quando entrou com o Cabeça de Ovo, aí que tudo se desandou. Mas eu não quero ver o Matos nunca mais de volta à Sociedade Esportiva Palmeiras. O Praz eu receberia de braços abertos, até acho que deveria ter um jogo de despedida, né, aquele jogo, pra ficar marcado ali na história do Palmeiras, assim como foi o Alex, assim como foi o Marcos um dia. Enfim, eu faria um jogo de despedida pela importância que o Praz teve no Palmeiras. E é isso, meu entendimento. Acredito que nós iremos abordar esse assunto também na live de hoje, então eu conto com vocês. Peço desculpa pelo vídeo longo, mas eu acho que eu precisava abordar um pouquinho desses assuntos aqui com vocês. Obrigada por terem ficado comigo até o final. Um beijo no coração de vocês, até o próximo vídeo. E avante, palestra!